Me arde o olho, me arde o ouvido, me arde tudo quando eu uso aquele shampoo maldito. Foi aquele shampoo que eu comprei no camelô, passei no meu cabelo, ai que horror, ai que horror. Tantantã. Oi, filho. Trouxe seu dinheiro. Ótimo. Conta, porque dinheiro serve para isso, para contar. Então é isso. Seu Lupe me falou para pegar o ônibus para ir ao centro, mas acho melhor ir de metrô, né? E sabe qual é? Sei, aproveito e dou uma passeada. Então, anda, vamos indo. Guarda o dinheiro. Você tem trocado pro metrô? Tenho, tenho. Esse, quanto custa? Uns 25 mil. Ah, por favor, quanto eu compro com isso? Deixa ver. Deve dar para uns 8 ou 9. Ah, entendi. E de que tamanho eles são, hein? Deixa ver. Eu vou ver o tamanho se tem. Tá, obrigado. Me dá uma esmolinha, pelo amor de Deus. Me dá uma ajudinha, pelo amor de Deus. Eu tô duro, pelo amor de Deus. Me dá um dinheirinho, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Tururututu, papapá. Tururututu, tururutu. Tururututu. Ah, ah. Ah. Legal. É, e temos maiores ainda. Puxa, e também vai dar para aquilo ali, ó. Aquelas cintas? É. Ah, tomara que dê. Claro, é claro que vai dar, sim. Ah, então eu compro tudo. Ótimo, ótimo. Me arde o olho, me arde o ouvido, me arde tudo quando eu uso aquele shampoo maldito. Viu o que acontece com os ladrões? Que coisa chata, não? Me deixa! Oh, esse muro não é seu. Eu fico aqui até quando me der na telha. Ai, ai, ai. Tô morrendo de medo. Ah, por que não tenta jogar basquete?